Oi, gente, eu sou o Jotinho e eu tô aqui no início do vídeo para falar para vocês, rapaziada. Se você quer ganhar dinheiro de verdade agora, sim, dinheiro mesmo, tá? Eu ganhei, vocês podem ganhar também. Inclusive, tá aparecendo o print aí na tela do valor que eu já recebi com esse aplicativo. E vocês podem ganhar também agora pra você, sei lá, comprar diamantes no seu Free Fire, comprar o que você quiser, tá, rapaziada? Bom, o nome do joguinho é iFruit, o link dele tá aqui na descrição para vocês, vejam, rapaziada? Bom, quando você abrir o aplicativo, ele vai pedir para você colocar um código, tá? Você vai colocar um código que tá aparecendo aí na tela, é, ou então você pode vir aqui, olha só. Na cartinha, tá? E clica aqui em Be Invited, tá? Você clica aqui, vai pedir pra colocar o código Você coloca esse código que tá aparecendo na tela, ele tá na descrição aí no seu jogo E aí você já vai ativar o código você vai ganhar moedinhas aqui, tá? E bom, já tem como é que joga isso aqui Basicamente você vai jogar, ó, taca-faca, mano É tipo um Fruit Ninja, tá, rapaziada? Aquele joguinho lá de fruta, de quebrar fruta é Basicamente isso, tá, galera? E aí você vai ganhando essas moedazinhas aí, ó, rapaziada, tá? E aí você tem que assistir uns videozinhos, olha só para você simplesmente ganhar essas moedas, os vídeos é bem curto, é bem tranquilo você assistir eles, tá rapaziada? É bem rapidinho que ele passa. Aqui embaixo tem a barrinha dele, aí do tempo que vai demorar o vídeo para você, né? Demonstrado. E basicamente, rapaziada, depois de ter visto nesses né, vídeos, você vai ganhar suas recompensas. E aí só você ir jogando, jogando, e aí você vai acumulando esses dinheiros, e depois você pode trocar e pegar e resgatar, né? E aí quando você resgata, você resgata com dinheiro de verdade, tá rapaziada? Pelo seu PayPal tá? Quem não tem conta PayPal, cria PayPal aí, tá? Se você não sabe o é um PayPal, só pesquisar aí no seu Google, você encontra aí o que é uma conta PayPal. Fechou, rapaziada? Bom, aí depois de termina isso aqui, bonitinho você aí você sair, né, e continuar jogando. Fechou? Link tá aqui na descrição para vocês baixa aí e agora bora pro vídeo. Ela reclama que eu não respondo Free Fire e tomo minha... Mas se tu brota aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente, pente. na sua só tá quente, é só pente. Oi gente, eu sou o Jotinho sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez tô trazendo aqui pra vocês a APK do servidor avançado. Sim, rapaziada. Eu tô aqui nele, tá? Olha só, servidor avançado brabo, com novo mapa, com novo modo, com muita coisa da hora, tá? Novo personagemzão aqui. Então, se você quer baixar ele agora, assiste o vídeo até o final para você entender tudo, tá, rapaziada? Mas antes de tudo, galera, desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho que você não me em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá, 10%. 98765432 Se você conseguiu, comenta seu nick aí embaixo, Fechou, rapaziada. E agora, se você quer ganhar códigos de diamante, códigos de calça genical e códigos de gift card, me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo na tela que eu te mandar lá no meu Instagram. Meu Instagram tá na tela tá na, tá na descrição lá 10 segundos pra você ir lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Quero ver geral lá no meu Instagram, fecha, rapaziada. Bom, pessoal, eu tô aqui no na né, avançado, Olha só. Inclusive, eu fiz uma live mostrando toda a atualização do Free Fire. Tem muita coisa da hora aqui. E teve uma coisinha que a gente não gostou muito. Foi a mira do jogo. A Garena cagou na mira. Uh, espero que a Garena resolva não mudar a mira, rapaziada. Porque ficou muito ruim, tá, galera? Aproveite e comenta a hashtag. Já, já comenta não. A faz assim, galera. De, pega esse vídeo, manda pra Garena, comenta no, no chat da Garena. Porque, Garena, olha só, a gente não quer aquela mira, mano. Aquela mira tá muito ruim, tá? Pra quem não tá entendendo, galera. Vai ver na minha live que eu, que eu fiz aí mais cedo, mano. Porque, tipo assim, você vai mirar e ele simplesmente dá um zoom. Você fica com suas primeiras pessoa Tipo, tá muito ruim, galera. Na minha opinião, tá muito ruim. Eu não gostei da mira. Se vocês gostaram, comenta aí. Por outro lado, o novo mapa tá muito louco, rapaziada. Eu gostei muito desse novo mapa. O novo modo também tá muito da hora. Fechou, rapaziada, esse lâmina fatal. O Guerra de Neve também tá engraçado. E o Mata-Mata eu não consegui jogar ainda porque... Ele simplesmente não tá liberado ainda, tá, galera? Bom, temos também a área de treinamento aqui, dá pra você jogar. E também temos os novos personagens, rapaziada. Olha só, esse é o personagem masculino, que simplesmente a habilidade dele aí é simplesmente, rapaziada, quando você joga uma granada ou um lança, alguma coisa que explode no jogo, ele dá mais dano, fechou, rapaziada. Dá um dano de explosão maior. E ainda também chegou os quatro slots, né, rapaziada? Olha só, que todo mundo tava esperando aí. E além disso, chegou ainda a outra personagem. Né, que a personagem aqui, olha só, feminina Deixa eu voltar aqui, rapaziada Acabei clicando ali errado Que aqui a personagem feminina, que é a Angela, tá rapaziada Que ela simplesmente, é, ela levanta, né ela, dá, ela ajuda o HP do pessoal aí que tiver no carro com ela Ela consegue curar, né, levantar o HP da vida pro pessoal que tiver no carro com ela, tá rapaziada E aí, uh, é basicamente, ela é tipo um aloque, só que só para dentro do carro O aloque da Deep Web aí, tá ligado, rapaziada Bom, junto com ele também chegou o um novo petzinho robô aqui, bem da hora, tá rapaziada? Muito brabo, olha só. Novo pet aí, tá? Tem também aí a nova skin, a skinzinha do pet também, tá? Uh, e aí não dá para comprar na real, né? Então ainda não tá disponível pra gente poder comprar aqui no servidor avançado, mas tá aí, fechou, rapaziada? Bom. De resto também vamos mostrar aqui o um novo mapa para vocês, que é que muita gente deve estar tá querendo ver, né, rapaziada? Porque, mano, esse mapa ficou muito da hora. Eu curti bastante o novo mapa. Se você curtiu, comenta hashtag mapa aí. Bom, tá meio complicado entrar, rapaziada. Porque, né? Uh, tem muita gente jogando aí o servidor avançado e aí tá acabando que demorando. Mas bom, pessoal. Uh, não importa, não né? vou mostrar o servidor avançado aqui tudo para vocês. Se vocês querem ver, vocês vão baixar, né? Bom, você vai fazer o seguinte: para você baixar o servidor avançado, você vai aqui no site do comentário fixado. Veja, rapaziada, tem um link aí da APK para vocês baixarem, tá? E você vai fazer o seguinte: vai abrir esse site aqui para vocês, tá, rapaziada? E vai pedir para você baixar, né? Aqui tem explicando, falando tudo sobre o servidor avançado, tudo bonitinho, tá, galera? E aí, para você poder baixar, é basicamente você vai clicar aqui, ó. Clique aqui. E aí você vai pegar e vai baixar o servidor avançado, tá? Aí você vai vir continuar aqui descendo e aí só você seguir os passo a passo aí, rapaziada, para você conseguir baixar aí a APK do servidor avançado. De graça. E bom, tinha como é que eu vou conseguir entrar no servidor avançado se eu não fui registrado, rapaziada? Basicamente é o seguinte, pessoal. Eu também não fui registrado, tá? Eu consegui só baixar a APK. Inclusive, foi um inscrito que me ajudou, o Ítalo. Valeu, Ítalo. Aí, se estiver vendo o vídeo, é nóis, tá? E bom, pessoal, como é que você vai simplesmente entrar depois aí no servidor avançado? Simplesmente, galera. Você vai pegar, tá, gente? E vai tentar. Vai ficar tentando logar lá, tá, galera? Você vai criar sua conta e vai tentando logar lá no servidor avançado. Por okay, quê, galera? Porque só consegue 5 mil pessoas entrarem no servidor. Então você vai ter que aproveitar os horários que o pessoal tá menos jogando De madrugada pode ser um horário Ou então pelo horário da manhã Ou à tarde que o pessoal tá na escola Tá, então essa é a única forma de você conseguir entrar Você ficar tentando sem parar e entrar no servidor Lembrando, o servidor avançado só funciona no Android Tá, não funciona no iOS, beleza? Então galera, basicamente esse foi o vídeo Espero que tenham gostado Se você gostou não esquece de deixar aquele like Compartilha para todos os seus amigos aí Que é muito importante E é isso rapaziada, aquele abraço Valeu, falou e fui!